Eterno nosso Pai, nosso Rei, nós te agradecemos, Senhor, pela vida e pelas oportunidades que o Senhor nos dá. Em especial, te agradecemos pela saúde e te pedimos de uma maneira especial que o Senhor possa estar com todos aqueles nossos queridos que estão enfrentando problemas de saúde, de doença, e de uma maneira muito especial, imploramos que o Teu Espírito possa atuar poderosamente e segundo a nossa vontade que eles possam ser curados. Mas sabemos que o Teu desejo é soberano sobre todas as coisas e por isso nos submetemos a Ele também. Esteja conosco nesses momentos em que vamos abrir a Tua Palavra, em nome de Jesus. Amém. É sempre bom estar aqui de volta. Tem algumas reformas aqui, né? Ficou mais bonito aqui a parte da frente. Ajuda o pastor a falar, que não é tão magro e tão esbelto como o pastor Flávio. Ajuda a ter um cenário mais bonito, né, pastor? Muito bom encontrar o pastor Flávio, a família também, e todos vocês. É sempre bom voltar ao lugar onde a gente cresceu e a gente aprendeu tantas coisas aqui também. Hoje eu tenho um sermão, e sempre escolher um sermão assim é difícil. O início do meu ministério foi com a comunidade judaica adventista lá em São Paulo, e lá a Bíblia, o Pentateuco, é dividido em 52 porções semanais, né? Então você não escolhe o que você vai pregar, na verdade você já tem um texto que você vai pregar e você simplesmente tem que preparar um sermão sobre aquele texto. Então eu fiquei lá 6 anos, tem alguns textos bem pequenos que eu tenho 6 sermões sobre aquele texto. Por exemplo, sobre a lepra, né? Tem um capítulo 14 de Levítico, 14 e 15 lá de Levítico, tem um sermão só sobre aqueles 2 capítulos, 6 sermões sobre aquilo. Então você acaba ficando especialista no Pentateuco. Aí quando você vai pregar nas igrejas assim, você fica com um tema livre, aí você fica meio preocupado, né? E agora, o que eu vou escolher? Tem tanta coisa para escolher para falar, você fica meio desesperado. Mas eu escolhi contar uma história para vocês, uma história muito conhecida, talvez você já tenha ouvido essa história de várias maneiras, mas eu vou contar com um viés um pouquinho diferente. Eu queria partilhar com vocês a história de Sara. Abra sua Bíblia lá em Gênesis capítulo 11. A gente sempre conta a história de Abraão, mas eu queria falar com vocês hoje sobre a história de Sara. E vocês vão perceber comigo essa manhã que a história de Sara, ela tem um fio condutor que começa aqui no capítulo 11 e ela vai até o capítulo 21 de Gênesis, né? De uma maneira bem clara. Então, lá em Gênesis capítulo 11, o livro de Gênesis é dividido em porções, acaba que são 12 porções do livro de Gênesis. Essas porções são divididas a partir do uso da expressão toledot, gerações, né? E aqui no capítulo 11 a gente tem algumas, a gente tem as gerações de Sem e depois temos as gerações de Terá, né? E essas gerações lá no verso 27, capítulo 11, verso 27, diz assim: são essas as gerações de Terá. Terá gerou Abraão, a Naor e a Arã, e Arã gerou a Ló, né? Morreu Arã na terra de seu nascimento em Ur dos Caldeus, estando Terá, seu pai, ainda vivo. Abrão e Naor tomaram para si mulheres, capítulo 11, verso 29. Abrão e Naor tomaram para si mulheres. A de Abrão chamava-se Sarai, a de Naor Milcá, filha de Arã, que foi pai de Milcá e de Iscá. Aqui é a primeira vez que Sara aparece no texto bíblico. A gente percebe que tem uma diferença entre Sarai e Milcá. Milcá é dito de quem ela era filha, né? Filha de Arã, e também diz os seus irmãos e a sua ascendência, e depois vai falar sobre a sua descendência. Mas Sarai não tem ascendência, ela é apresentada aqui sem ascendência. Diz o texto que ela se chamava Sarai, não diz de quem ela é filha, não diz nada. Simplesmente apresenta Sarai solta no texto bíblico. E o verso 30 complementa com mais 2 informações, que são uma espécie de paralelismo, e esse paralelismo importante acaba criando um reforço sobre quem era Sara. Diz o texto lá: Sarai estéril, Sarai não tinha filhos.
Então diz o texto, Sarai era Acará, e nela não havia Yalad, e nela não havia possibilidade de geração de filhos. E esse verbo, Yalad, é o verbo que vai acompanhar a história de Sarai e Abraão, de Gênesis 11 até Gênesis 21. E é isso que a gente vai trabalhar um pouco aqui hoje. Sarai era Acará. A expressão Acará, a expressão de esterilidade, ela é usada na Bíblia em diversos contextos. Contexto agrícola, contexto animal também. O boi, quando ia cobrir, né, a vaca, ele, para que ele não repetisse, para que ele não fizesse isso, para que ele fosse aposentado dos seus deveres de boi, ele então jarreteado. Os seus tendões eram cortados e ele não conseguia então cobrir a vaca e assim gerar filhos. E essa expressão é usada aqui para descrever uma mulher. Ela não poderia ter filhos. Uma expressão que tem a ver com externalidade, né? É algo que foi causado a ela. E aí a sequência diz que nela não havia Yalad. Nela não havia possibilidade de procriação. E aqui a gente tem uma expressão que tem a ver com internalidade. Então, externamente e internamente, Sara não podia ter filhos. E a gente junta aqui as duas primeiras informações importantes do texto. Sara não tinha ascendência e Sara não tinha possibilidade de descendência. Sara era simplesmente a mulher de Abraão, sem ascendência e sem possibilidade de descendência. Essa apresentação de Sara na Bíblia, ela é única aqui, e ela vai ser meio que única no restante da Bíblia hebraica. Uma pessoa descrita sem ascendência e sem possibilidade de descendência também. E assim a história é introduzida. E aí depois Abraão vai começar a peregrinação com Tera, e no capítulo 12 Deus vai aparecer para Abraão e vai fazer uma promessa para Abraão de que Abraão vai ter muitos filhos. Mas você que está lendo o livro de Gênesis, você já sabe que essa promessa é impossível de ser cumprida. Por que que você já sabe que a promessa é impossível de ser cumprida? Porque Sara é estéril. Então Deus faz uma promessa que Abraão não sabe que essa promessa é impossível, mas você, leitor, já sabe que Deus faz uma promessa impossível de ser cumprida. Sara era estéril. Sara não tinha a possibilidade de gerar filhos. Sarai significa minha princesa. Esse era o nome dela, minha princesa. Uma mulher apresentada na Bíblia sem ascendência e sem possibilidade de descendência. Mas aí Deus aparece para Abraão e faz essa promessa, e a gente já fica confuso, fala, como é que Deus vai cumprir essa promessa? Qual é a chance de Deus cumprir essa promessa, sendo Sara estéril? Mas o movimento interessante do capítulo 12 é que Deus fala que Abraão tem que abandonar a sua casa, Abraão tem que abandonar a sua parentela. Quando o texto diz que Abraão tem que abandonar a sua parentela, o texto está dizendo que Abraão tem que romper com a sua casa. Abraão tem que abandonar a sua ascendência. E Deus diz a Abraão, Deus promete a Abraão, você vai ter descendência, mas eu preciso que você abandone a sua ascendência. Basicamente, Deus pede a Abraão para sair da terra dele. Deus está dizendo, Abraão, você agora vai ser deserdado. Tudo que é do seu pai, tudo que é da sua família, não vai ser mais seu. Você não vai ser conhecido como Abraão, filho de Terá. Agora você vai ser só Abraão. E eu vou te conduzir, e eu vou te guiar. Sara já aparece no texto bíblico sem ascendência. E agora Deus pede a Abraão que Abraão rompa com a sua ascendência e comece uma nova genealogia. E esse movimento é muito importante para o que vai acontecer depois. Deus promete então a Abraão uma terra, Deus promete a Abraão então uma descendência muito numerosa. No capítulo 13 do livro de Gênesis, essa descendência é de novo prometida, e diz o texto que essa descendência vai ser como a areia, como pó da terra. Muito numerosa. Deus refaz
a promessa para Abraão no contexto da separação entre Abraão. No capítulo 14 nós temos uma guerra, Abraão vence um grande guerreiro. No capítulo 15 Deus aparece de novo a Abraão, refaz a promessa a Abraão, promete a terra novamente, promete novamente descendência. E aqui nesse texto muito estudado, eu já preguei sobre esse texto aqui de Gênesis 15, aqui na igreja de Botafogo, fala sobre esse processo de aliança, né, dos animais sendo cortados, desse pacto de sangue que é feito entre Deus e Abraão. Deus dizendo, olha, eu vou cumprir a promessa. E aí então vem Gênesis capítulo 16. E é a segunda vez na história que o verbo yalad vai aparecer. Diz lá, capítulo 16, verso 1, ora Sarai, mulher de Abrão, não lhe dava filhos, tendo, porém, uma serva egípcia chamada Agar. Disse Sarai a Abrão, eis que o Senhor me tem impedido de dar à luz a filhos. Toma, pois, a minha serva, e assim me edificarei com filhos por meio dela. E Abrão anuiu ao conselho de Sarai. O texto é interessante porque diz assim que Deus me tem impedido de yalad. Deus me tem impedido de gerar. Lá em Gênesis capítulo 11, Sara não pode yalad. Mas essa é uma informação que só você, leitor, tem, só eu tenho. Não é uma informação que Sara tem. E aí Deus aparece para Abraão e diz, Abraão, você vai ter uma descendência numerosa, e o tempo vai passando e eles continuam sem descendência. Então Sarai diz para Abrão, Abrão, Deus me tem impedido de yalad. Se Deus fez uma promessa de que nós vamos ter filhos, se Deus fez um pacto com você, Abrão, de terra e de descendência, e essa promessa não está se cumprindo, a culpada sou eu. De alguma maneira, Deus me tem proibido, me impedido de dar a luz. Tem algum problema comigo, Abraão? Vocês estão percebendo a dinâmica do papel aqui da mulher no relacionamento de Abraão com Deus? Sarai se sente completamente secundária. Sarai se sente completamente à parte do processo de aliança entre Deus e seu marido Abraão. Sarai olha para o contexto, Deus já apareceu para Abraão em capítulo 12, Deus já apareceu para Abraão no capítulo 13, Deus já apareceu para Abraão no capítulo 15, e a promessa continua não sendo cumprida, o que, que ela pensa? A culpa é minha, eu sou o problema. Eu sou o problema. Essa aliança, Abraão, não é comigo, essa aliança é contigo. E diz o texto que Abraão anuiu ao conselho de Sarai. Na fala de Sarai, você sente rejeição. Sarai está se sentindo rejeitada. Sarai está se sentindo em segundo plano. Deus me tem impedido de gerar. Deus me tem impedido de yalad. E ela faz então uma proposta que culturalmente era aceita, mas imagine uma mulher fazer esse tipo de proposta em qualquer tempo e lugar. A descendência do meu marido não vai ser minha, vai ser só dele. Quanta dor Sarai não devia estar sentindo para fazer essa proposta para Abraão. Quão segregada, quão separada do relacionamento entre Deus e Abraão, Sarai não estava se sentindo para fazer essa proposta para o seu marido. Eles têm um filho, vocês conhecem a história, nasce Ismael, Deus ouviu, passam-se alguns anos, mais de uma década, Deus aparece novamente para Abraão. Deus refaz a aliança com Abraão, Deus dá um sinal para Abraão, que é o sinal da circuncisão, também já foi um sermão que eu fiz aqui. Capítulo 17, no verso 15, nós lemos assim, disse também Deus a Abraão, aqui, né,
o nome de Abraão já vai ser mudado. No início do capítulo 7, o nome dele vai ser mudado. 17, desculpa. No início do capítulo 17, verso 5, diz que o nome de Abraão já não vai ser Abraão, vai ser Abraão, porque ele vai ser pai de numerosas nações. Mas aqui no capítulo 17, verso 15, ele diz assim, ó: a Sarai, tua mulher, já não lhe chamará Sarai, porém Sara. O nome Avram significa pai de muitos povos. O nome Avraham é como se tivesse uma inclusão de um artigo dentro do nome, que ficaria então pai de os muitos povos. Sarai, minha princesa, agora é só Sara, que significa princesa. Então o nome de Abrão, que é o nome genérico, agora vai ser um nome definido. E o nome de Sarai, que é o nome definido, agora vai ser genérico. Deus muda o nome dos dois. E por que isso é importante? Duas coisas aqui eu queria colocar para vocês. Primeira delas, a ideia de nomeação tem a ver com paternidade. Na Bíblia, quem vai nomear o filho é aquele que deu a luz ao filho. Geralmente são as mulheres que dão a luz. Mas tem a ver com a ideia de linearidade, de paternidade, maternidade. Então, quando eu dou o nome, eu estou assumindo aquela criança como minha. Por isso que geralmente as mães é que davam o nome, porque realmente os filhos são delas. E por que isso é interessante? Porque no capítulo 12, o que Deus fala para Abraão? Sai da tua casa. Deus pede que Abraão rompa com a parentela dele, rompa com a casa dele. Deus tira a ascendência de Abraão. E ao mudar o nome de Abraão para Abraão, o que Deus está fazendo? Deus está assumindo a patrilinearidade dessa descendência. Deus está dizendo agora, esse Abraão, meu filho, eu assumi a paternidade de Abraão. A descendência dele, a ascendência dele, agora tem a ver comigo. Isso é muito interessante, porque em Gênesis capítulo 5 é exatamente assim que acontece. Quando vai falar da genealogia de Adão, fala que Deus criou Adão. E ele cria Adão e ele dá o nome de Adão. Aqui na história de Abraão, Deus assume a paternidade de Abraão. Mas não só de Abraão, Deus assume a paternidade de Sara. Deus muda o nome de Sara. E aquela mulher que apareceu lá em Gênesis 11, sem ascendência, agora era Sara, filha de Deus. E isso tem tudo a ver com Apocalipse. Vou fazer um parênteses aqui, né? Isso tem tudo a ver com Apocalipse. Qual uma das bênçãos que os salvos, os remidos vão ter quando chegarem no céu, na Nova Jerusalém? Eles vão receber uma pedrinha com um novo nome. Quem vai dar um novo nome para eles? Deus. Todos serão filhos de Deus. Deus vai assumir a paternidade de todos os salvos. Mas a grande sacada de Gênesis capítulo 17 é que Deus inclui Sara no processo da aliança com Abraão. Ao mudar o nome de Sara, Deus assume para ele a paternidade dela, como ele fez com Abraão. Mas o texto é mais bonito ainda. Diz lá o verso 16, capítulo 17, verso 16: abençoá-la-ei e dela te darei um filho. Sim, eu a abençoarei e ela se tornará nações. Reis e povos procederão dela. Muito semelhante ao que Deus fala para o próprio Abraão no capítulo 12. E aí, verso 17: então se prostrou Abraão com o rosto em terra e se riu. E disse consigo, a um homem de 100 anos há de nascer um filho, dará à luz a Sara com seus 90 anos. Isso ele fala para ele, tá? Ele não está falando para Deus. Ele ri, se prostra com o rosto em terra, ele ri de Deus, fala isso para ele, e aí mais para Deus, olha o que ele diz. Senhor, tomara que viva Ismael diante de ti. Senhor, acho que você não está sabendo o que está acontecendo, deixa eu te contar aqui. Nós já temos um filho, abençoa ele e está tudo resolvido. Deus ignora no verso 19 e diz para Abraão: de fato, Sara, tua mulher, ela te dará um filho e você vai colocar o nome dele de Isaac, Itzhak,
que significa ele riu. Abraão riu, o nome do filho dele vai ser risada. Estabelecerei com ele a minha aliança, aliança perpétua para a sua descendência. Sara, verso 21, a minha aliança, porém, estabelecê-la-ei com Isaac, o qual Sara te dará à luz neste mesmo tempo daqui a um ano. Deus inclui Sara na promessa, Deus inclui Sara na aliança. Não há, queridos, registro de mulheres incluídas em alianças no Antigo Oriente Médio. Não há registro de mulheres incluídas no processo de aliança no Antigo Oriente Médio. Mas na Bíblia, Deus inclui Sara na aliança que ele faz com Abraão. Por isso, quando nós falamos aliança de Deus com Abraão, nós estamos falando incompletamente, porque a aliança de Deus com Abraão e com Sara. Capítulo 18, vocês conhecem bem, Deus aparece mais uma vez, um banquete é oferecido, eles comem e depois que eles comem, eles começam a conversar. Capítulo 18, verso 9. Diz lá, então, Sara, onde ela está, tua mulher? Ele respondeu, está aí na tenda. Verso 10, disse um deles, certamente voltarei a ti daqui a um ano, e Sara, tua mulher, dará à luz um filho. Sara estava escutando a porta da tenda. Então o verbo Yalad aparece lá no capítulo 11 para dizer que Sara não podia ir Yalad. Depois ela aparece no capítulo 16 para dizer que Deus estava impedindo Sara. Sara diz, Deus está me impedindo de Yalad. No capítulo 17, verso 19, que nós lemos, diz Deus que Sara vai e Yalad. Deus diz, Deus promete, Sara vai, enfim, e Yalad. E aqui no capítulo 18 ele repete, Sara daqui a um ano vai e Yalad. Ela vai gerar. E Sara estava escutando a porta da tenda, Abraão e Sara já eram velhos, verso 11, e Sara já lhe havia cessado o costume das mulheres, e ela se ri. Igual o marido riu no capítulo 17, no capítulo 18, a esposa ri. E no seu íntimo ela disse, depois de velho, velho também o meu senhor, terei eu ainda prazer? Ainda é possível ter prazer? Ainda é possível ter alegria? E aí então, Deus fala para Abraão, verso 13, por que se riu Sara? Será verdade que ainda darei a luz sendo velha? Verso 14, acaso para o Senhor a coisa demasiadamente difícil? Daqui a um ano, neste mesmo tempo, voltarei a ti, e Sara e Alad. Sara terá um filho. Aqui nós temos, enfim, a reversão da impossibilidade expressada lá no capítulo 11. Sara não pode ir a lado. Capítulo 18 de Gênesis. Deus fala, por acaso tem alguma coisa que é impossível para mim? Sara vai e a lado. Sara vai gerar. Sara vai ter a luz. Vamos adiantar um pouquinho a história. Gênesis capítulo 21. Aqui o verbo vai aparecer duas vezes nesses primeiros versos. Diz lá capítulo 21 do verso 1 em diante. Visitou o Senhor a Sara, como lhe dissera, e o Senhor cumpriu o que lhe havia prometido. Sara concebeu e deu à luz a um filho, Abraão, na sua velhice, no tempo determinado que lhe falara. Ao filho que lhe nasceu, que Sara lhe dera à luz, pôs Abraão o nome de Isaac. Ele riu. Abraão circuncidou o seu filho Isaac, quando este tinha 8 dias, segundo Deus lhe havia ordenado. Tinha Abraão 100 anos, quando nasceu Isaac, seu filho. Verso 6, e disse Sara, Deus me deu motivo de riso, e todo aquele que ouvir isso, vai rir-se juntamente comigo. E acrescentou, quem teria dito a Abraão que Sara amamentaria um filho? Pois na sua velhice e Yalad lhe dei um filho. Olha que história fantástica. A gente podia gastar um tempo aqui só falando sobre esse verbo visitar, o verbo pacad. Diz lá o texto que Deus visitou a Sara e Sara e Yalad, e Sara deu à luz. E essa mesma construção vai aparecer em outro lugar no Novo Testamento. Lá em Mateus capítulo 1, vai falar que Deus visitou uma outra mulher e ela deu à luz e gerou à luz Jesus. O que é interessante e importante eu queria deixar para vocês nessa manhã. E a inclusão que Deus faz
de uma mulher rejeitada, esquecida, que na Bíblia não apresenta nem os pais dela, nem a ascendência dela, uma mulher que não pode ter filhos, uma mulher que se sente à margem do relacionamento do marido dela com Deus. A essa mulher Deus inclui na aliança, Deus faz uma aliança com ela, Deus assume a paternidade dela, e Deus diz: Sara, você não está sozinha, Sara, eu estou com você. Sara, a minha aliança não é só com o seu marido, a minha aliança não é só com Abraão, a minha aliança é com você. E eu queria ler com vocês Isaías, capítulo 51. Isaías 51. Primeiros versos do capítulo. Verso 1, verso 2. Ouvi-me vós, os que procurais a justiça, os que buscais o Senhor. Olhai para a tocha de que fostes cortados e para a caverna do poço de que fostes cavados. Olhai para Abraão, vosso pai, e para Sara que vos deu a luz, porque ele era único quando eu chamei, o abençoei e o multipliquei. E essa é a única vez que o nome de Sara vai aparecer fora do Pentateuco. Vai aparecer para dizer que todos os filhos de Israel, que toda a descendência de Israel é filha de Abraão, mas é filha também de Sara. Sabe, queridos, nós vivemos num momento da história em que muitas coisas são questionadas, em que muitas coisas são discutidas, mas a palavra de Deus não discute uma coisa, desde Gênesis capítulo 1 até Apocalipse. E o que a palavra não discute, a palavra de Deus não discute, é a importância das mulheres na narrativa bíblica. Quando elas se sentem sozinhas, desprezadas, abandonadas, Deus intervém na história e diz: não, eu estou com vocês, vocês fazem parte dessa história. Porque nós homens temos a tendência constante de achar que só nós somos especiais, o cabeça do lar, da família e assim por diante. Mas Deus constantemente, ao longo da sua palavra, nos lembra a importância das mulheres na narrativa. E quando tem uma mulher se sentindo sozinha, desamparada, fora dos planos de Deus, Deus aparece e diz: você não está fora de nada, pelo contrário, é através de você que eu vou cumprir a minha promessa. Quando Deus cumpre a sua promessa para Abraão de descendência, o texto não diz que Deus visitou Abraão, o texto diz que Deus visitou Sara, e ela concebeu e deu à luz. Há um papel fundamental na história da narrativa bíblica para todas as mulheres, para cada uma de vocês que estão aqui agora, que estão em casa nos assistindo. Deus tem um plano especial para cada uma de vocês. Vocês fazem parte importante, vital, do processo da aliança de Deus com o ser humano. Vocês foram chamadas para desempenhar um papel fundamental nessa história. E não é à toa que tantas e tantas vezes na história de Cristo, na história de Jesus nessa terra, ele deu voz às mulheres e transformou as mulheres em suas primeiras testemunhas após a ressurreição. De Gênesis a Apocalipse, a aliança não é só com homens, a aliança é com mulheres. E cabe a vocês assumir esse papel de Sara, se incluírem nessa aliança e ajudarem a promessa de Deus a se cumprir ainda em nossos dias. Assim como nós estamos, vamos orar. Eterno nosso Pai e nosso Rei, muito obrigado, Senhor, porque o Senhor nos tem conduzido. Muito obrigado, Senhor, porque através da Tua palavra nós sentimos a Tua mão poderosa nos ensinando e também nos ajudando a crescer. Senhor, nós temos vivido tempos muito difíceis, tempos muito complexos e confusos. Mas, por favor, Senhor, que nós não nos esqueçamos de, ao estudarmos a Tua palavra, entendermos que nós temos uma posição firme, uma posição clara, uma posição a favor da inclusão de todas as pessoas no processo de aliança.
Senhor, essa aliança, esse plano, essa promessa não foi dada apenas a homens. Essa aliança inclui também as mulheres. Que nós outros, Senhor, como líderes, que nós outros, Senhor, como homens de liderança dessa igreja, entendamos que essa liderança não é só nossa. Que nós possamos, nesse processo de reconciliação entre ti e entre nós, que nós possamos entender o papel importantíssimo, fundamental, vital das mulheres nesse processo. Que nós possamos incluí-las, Senhor, na liderança da nossa comunidade. Que nós possamos dar espaço e voz a elas, como Jesus Cristo deu tantas vezes em seu ministério. Por favor, Senhor, nos ajude a, como igreja, sermos uma igreja inclusiva. Que nós possamos abrir os braços e que nós possamos entender pela tua palavra que essa é uma posição bíblica e que assim se faça através da ação poderosa do teu Espírito Santo. Nós oramos isso em nome de Cristo Jesus. Amém.